O som do silêncio. O som do silêncio é uma experiência única e misteriosa. É quando a ausência de ruído nos permite entrar em contato com a calma mais profunda de nossa alma. É como se o mundo ao nosso redor parasse e somente a nossa respiração e pensamentos permanecessem. Através do silêncio, podemos nos conectar com nós mesmos de uma maneira profunda e significativa. São nesses momentos que descobrimos nossos verdadeiros desejos, medos e sonhos. O silêncio nos dá a oportunidade de refletir sobre a vida, de entender nossas emoções e encontrar nossas respostas para as nossas perguntas mais intrínsecas. Mas o som do silêncio não é apenas a ausência de ruído, é também a presença de uma serenidade que acalma nossos corações e acalma nossas mentes. É como uma melodia sutil que nos envolve e nos transporta para um estado de paz interior. No entanto, o som do silêncio pode ser assustador para alguns. Aqueles que estão acostumados com a atualização constante podem achar difícil se adaptar a esta quietude. Mas, se tivermos coragem de nos render ao silêncio, descobriremos uma riqueza de pensamentos e sentimentos que estavam escondidos sobre a superfície do barulho. Quando abraçamos o som do silêncio, somos capazes de ouvir a nós mesmos de uma maneira mais profunda e autêntica. É como se estivéssemos nos reconectando com a nossa essência mais pura, nos lembrando de quem realmente somos. Portanto, não tenha medo do silêncio. Permita-se ouvir o som suave da quietude e deixe-se guiar em uma jornada de autodescoberta e paz interior. No silêncio, encontramos a verdadeira melodia da vida.